Vocês vão irrigar esse pedaço aqui, não? Vamos, agora nós vamos mudar o canamento para cima. Pelo menos os bicos, né? O suspensor. Mas nós vamos mudando para cima agora. Tá certo. E se não irrigar? Se não irrigar, demora para nascer. Só que agora a irrigação é... Eu creio que até para mês, pro dia 20 de setembro agora, já começa a chover, né? Aí a irrigação mais no começo agora. Quanto tempo que a batata aguenta ficar sem irrigar? Ah, o clima nosso aqui é um clima mais frio. Se ela estiver formada, ela aguenta uns 15 dias, 20 dias. Não, mas vocês colocaram semente agora. Na terra agora? É. Ah, não, se você deixar aqui, vai ficar atrasado aqui, né? Olha que vem a chuva. Só vai atrasar. Só vai atrasar, né? Ah, tá, não perde. Não, não perde. Não pode ficar muitos dias sem, né? É, mas às vezes se atrasar, às vezes pega um preço até melhor, né? É, mas aí a base pode prejudicar na produção, né? Ah. A produção pode prejudicar um pouco. Porque o fato de germinar mais tarde. Isso, é. Então a gente já coloca ela agora, já coloca água em cima, pra poder nascer com mais rápido um pouquinho. Tá. Aí ela forma já no tempo certo, né? Forma no tempo certo, ela dá mais batata. É porque a planta, se ela atrasar muito também o ciclo dela, aí depois fica ruim. Tá. Entendeu? Mas fica ruim por causa do quê? Não, ela pode produzir menos, às vezes fica mais caro pra você depois, né? Entendeu? Porque ela fica mais tempo. Ela é batata, na verdade, 90 dias ou 100 dias, né? Ah, se ela ficar mais tempo... É, você vai gastando mais nela, né? Entendi, você gasta mais tempo na terra que você podia plantar outra coisa. Isso também, isso também. Esse aqui nós plantamos semana passada. Essa batata que na verdade podia ter plantado no começo do mês de agosto. Ah, já era para ter plantado. É, o problema é o medo da geada, né? Você viu que até ontem... Ontem deu geada, né? Geou bastante, né? Mas aqui nesse alto dá geada também? Gia. Isso aqui, quanto tempo de geada, isso aqui tudo que você vê que fica branquinho. Tudo, por tudo? Não tudo. É só nas baixadas? Não, tudo. Nos altos também? É. Acontece de perder, né? Legal. Aqui uma vez nós plantamos, já, dia 3 de setembro, né? Tinha aterrado ela já estava formada, veio a geada, limpou tudo. Limpou tudo. 3 de setembro. Aí perde, quebra a produção? É, quebra. Depois até que brotou de novo, né? Demora. Aí demora, né? Legal. Agora vocês vão então trazer os canos para cima. É, os canos, o canamento praticamente já está montado, agora vamos trazer o aspensor, né? Ah, o aspensor. O aspensor, não trazendo para cima, colocando. Porque. Ô Cleovane, de quanto em quanto tempo você tem que arraguar essa batata aqui se não chover? Essa aqui do jeito que tá aqui? É, não. Ah, pelo menos uma vez por semana, tem que jogar. Pelo menos uma vez por semana. Uma vez por semana, até ela nascer, até vir a chuva, aí depois já, né, já tá tranquilo. Assim que vir aquela nascer agora, que vir a chuva, aí já não precisa regar mais. Tá, não, mas então, enquanto não vem a chuva, é uma vez por semana. É uma vez por semana. Se não regar, tá arriscado atrasar muito. Atrasar muito, perde a produção também. Perde a produção. É. Legal. É, já que nós estamos aqui, não tá ventando, enquanto o Binho não aparece para mudar os pessoas. O Binho tá lá no cantinho, ele tá vindo lá para cá. Ah, já tá vindo. É. Mas você ia fazer alguma coisa agora, não? Não, eu ia só, eu tô esperando ele vir aqui para nós mudar. Não, pegar de lá para cá, né, por causa do que Vocês têm que pegar de dois, é isso? Não, o canamento mestre tá lá, e nós tem que vir de lá para cá para vir pôr no suspensor, né? Se você pôr daqui para lá, chega lá, aí não bate as emendas, né? Ah. Então você tem que vir de lá para cá. Escuta, essa terra aqui, o que vocês botaram nessa terra? Agora para batata? É. Não, veio só o calcário, né? Jogamos calcário. Até nós, na verdade, jogou o calcário agora, antes ou ontem. Esse, aqui, né? Esse branquinho é o calcário? É o calcário, para cortar a acidez da terra, né? Mas vocês fizeram medição, não? Não, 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 normalmente... Análise? É, às vezes faz, às vezes não, né? Depende, né? Mas é no sentimento, seu? Não é no sentimento, a terra aqui é uma terra muito boa, a terra que você, né, plantou couve-flor aqui produziu muito. Então, mas vocês plantaram duas vezes couve-flor aqui? Duas vezes. Antes de plantar batata? Isso. Então já está super adubado? Já, está com bastante adubo. Adubo não acaba de uma hora para outra? Não, assim, não. Fica ainda, né?
Eles, então, mas o adubo da couve-flor seria o mesmo a batata, então? É o mesmo, o de plantio é o mesmo. 4, 14, 8? Isso. A cobertura que às vezes é diferente. Muda um pouco. Cobertura na couve-flor, né, gosta de usar um mais forte um pouco, né? Uma formulação mais forte para preencher, ficar gordona, né? Para preencher mais a cabeça com flor, né? Nossa. Então fica. Porque o mercado hoje exige, né? É. Exige qualidade, né? Escuta, couve-flor e repolho, vamos supor. Vocês plantam repolho também, não? Planta repolho também, tem um pouco lá. O repolho não aguenta mais do que a couve-flor? O repolho, se você não colheu, por exemplo, na hora de colher, se você não colher hoje, você pode esperar 10, 15, 20 dias. Então a couve-flor não, né? A couve-flor é 3 dias o máximo. E por que você planta couve-flor? Porque o repolho pega mais preço? A couve-flor tem mais saída, né? Ah, mais saída. E é mais valor, né? É, mais valor. E é mais rápido também, né? Ah, é mais rápido do que o repolho? Isso. Ah. O plantio de couve-flor agora daqui pra frente, que nós já estamos entrando para um clima mais quente, de hoje pra frente, por exemplo, uns 60 dias depois que você botar na terra, você já colhe ela. Diz que você botou a muda, né? É, botou a muda, você já colhe. E o repolho? O repolho já vai 85, 80 dias, 90 dias, depende. Ah, entendi. O repolho é mais demorado. Tá. Então a couve-flor é mais rápido. Essas qualidades de couve-flor. Tá. Né? A couve-flor de inverno já é mais demorada um pouco, mas essa... Porque também é frio, né? Frio. E essa couve-flor que nós plantamos agora, na verdade é plantada o ano inteiro dessa, só que agora daqui pra frente ela produz bem mais rápido. Produz mais porque ela é adequada pro verão, né? Aqui nós chegamos a colher aqui, que nós começamos a plantar ano passado, nessa mesma época, com 55 dias tava dando corte, já tava indo pro mercado. Então, 55 quer dizer que... dias, cara. Já tá rapidinho, né? Escuta, aqui você tem couve-flor também, não? Não, a couve-flor tá só lá em casa. Ah, depois que você vai mostrar pra mim. Isso, é a couve-flor. A couve-flor roxa, isso. A couve-flor roxa. É aquela roxinha, né? É. Então, devido ao clima, né? Nós vamos explicar pra turma por que que fica roxa. Então. Vamos explicar quando chegar lá. Vamos explicar. Eu quero ver se ela... E não altera em nada, né? Que não altera, ela é igual, só que é roxa, né? É, só que ela roxeia por causa do vento, do clima, né? Alteração do clima que ela roxeia. Quero ver se a Ruth vai cozinhar uma para nós comer. Ah, eu falei para ela, vamos banhar na bela vida. E aí se eu sobreviver, quer dizer que não tem não, problema. Não, tem nada a ver, não. É, aqui devido ao clima aqui, não aconteceu de ela ficar roxa, porque pegou o clima aqui. Só frio. Pegou o clima aqui, não pegou tanto vento. É. Agora esse mês agora pegou muito vento. Ah, o vento faz ela ficar roxa, então? Isso. O vento frio, o vento quente. É, o vento frio, o vento quente na mesma hora, né? Então ela altera, ela fica roxinha. Fica roxa. É. Né? E o mercado não aceita, não tem nada a ver. O mercado não quer saber. Vamos mostrar daqui a pouco lá. Cara, eu acho que eu nunca tinha visto uma couve-flor roxa. Talvez porque os compradores dos mercados nem pegam isso. Nem pega, né? É. Nem pega. Mas não tem. É a mesma coisa da batata verde. Só que a batata verde já fica amarga, né? É, mas a batata verde, que eu sei, né? Que me faz tempo que falo isso aí. Que ela tem uma substância que não é boa pra gente comer. Não, né? E ela fica amarga também. Ela fica com sabor. É, fica amarga. É. Que aí já é outro caso, né? Já é outro, ela fica amarga, ela fica verde, ela pega... Ela é verdade por causa disso também, pegando a luz de sol, né, e o vento. Ah, por causa da luz de sol, né? É. Escuta, mas daí você usa pra semente a batata verde. Isso, aí usa pra semente, né? Não tem problema. Não, não tem problema. Mas não é muito bom ela ficar muito na luz de sol também não, porque depois ela brota antes da hora que antes você da quer, hora, né? Antes do período, né? Então não é muito bom também. Mas a gente planta, assim, quando não tem outra semente, a gente pega, assim. Pega ela mesmo. É. Mas não é bom. Essa batata que tá aqui, é semente que você comprou ou não? Não, essa semente é o Binho, né, plantou lá no morro lá em cima, lá que nós fomos da outra vez, lá em cima. É. Aí ela ficou, né, plantou ela meio tarde ano passado, e ela ficou baixa, sabe? Ficou bem, bem miudinha. E é uma semente nova. Peraí, miudinha, olha o tamanho que você está fazendo. Não, é assim, ela ficou assim. Isso não é miúdo. Não é, para semente, quer ver? Ah, para semente ter... é miúdo. Isso, até você pode ver, quer ver que ela está aqui na terra, né? Aqui, ó. Mostra, mãe. Que nem plantou essa semana, quer ver? Aí, ó. Ah, ela não está tão grande, é. É, já está vindo brotinho. Ela já está com broto, aí. Ó. Já pôs na terra agora. Essa aqui nem pusemos sábado aqui. É. Sábado. Já está com 5 dias na terra, já está vindo brotinho dela aí, ó. Tá 5 dias já tá vindo broto. É, já tá vindo as raizinhas. Aí a outra aqui, ó. Ah, ela não tá grande mesmo, não. É, você pode ver, essa batata foi arrancada em março. Comecinho de março, ó, pra você. E ela ficou linkada na caixa lá, ela tá perfeita ainda, só que ela brotou. É. É. Aí agora ela nasce. Essa aqui é de fritura. Essa é de fritura. Essa aí. Você já planta, já sabendo a variedade, você tem preferência? E a variedade? Ou é o que tem disponível no mercado?
Essa batata aqui tá muito boa no mercado, assim, a saída dela, mas ela produz um pouquinho menos que a outra. Mas pega preço. Ela dá mais preço, ela dá mais preço, sempre ela dá mais preço. Então, o comprador já sabe também. Já sabe também. Entendeu? Ela é uma batata mais especial para fritura, então ela pega um pouquinho mais de preço. Entendi. Mas normalmente, depende do período que a gente planta, ela produz menos, bem menos que a outra. Depende do período. É, a outra ela produz mais, então onde que o pessoal aqui na região nossa mesmo, prefere mais a outra, porque é uma batata... A outra é mais garantida. Ela produz mais, dá mais produção, então ela... É. Às vezes ela pega menos preço, mas ela dá mais produção, quer dizer que sai mais ou menos baseada. Sai baseada. Então essa de fritura, mais ou menos, quanto você pega? 10%, 20% a mais de valor, não? Quanto que é? Isso, agora tá valendo, ela tá na média de... Olha, esses dias agora ela tava até 30% a mais. 30% hoje eu não sei como é que tá o mercado, porque nós estamos por fora, porque nós estamos... Nós temos um pouco lá em colher lá em cima, mas é pouquinho. Então você nem está informando. Não, né? Nem estou informando, mas há uns 15, 20 dias atrás ela estava 30% mais cara. Escuta, eu estava perguntando com o seu irmão Michel agora há pouco, né? Aonde que vocês informam o valor da batata? Porque você pode esperar uns dias para vender. Como é que você sabe, né? Essa informação. É através do boca a boca, né? Do pessoal, né? Boca a boca. É boca a boca. Pessoal, dos outros batateiros. Em tal região lá de batata lá tem menos batata. Esse ano o pessoal plantou menos. Então a gente espera mais um preço maior, né? Por isso que de noite você saiu lá de casa assim várias vezes para conversar ou não era por causa disso? Para ficar assuntando essas coisas, não? Não, ontem você fala. Não, tá fazendo entrega de cofrô. Ontem hora. Era, você estava carregando o caminhão. Carregando o caminhão, né? Mas sempre a pessoa encontra mais. O seus é esse, né? O papo é esse, né? Principalmente na época de colheita. Aí, ó, a conversa é essa. Na época de colheita, um pesquisando com o outro, você acha que aguentar agora, passar daqui um mês, vai melhorar o preço, o que você acha? Então fica um, né? Um falando com o outro. E normalmente é difícil acertar, né? Difícil acertar. Às vezes você acha que vai dar preço tardio. É uma loteria, né? É uma loteria. Na verdade. A lavoura é uma loteria, né? Só que hoje encareceu muito a lavoura aqui, principalmente em geral, né? Por causa do diesel? O diesel, o adubo, os insumos, né? Encareceu muito, né? Encareceu. Mão de obra também encareceu, né? Porque hoje subiu tudo, né? Então, mas você bota na ponta do lápis para fazer essas contas, para saber quanto você está ganhando? Você sabe que 99% do produtor não bota. Que não, né? 1% bota. Que se for botar na ponta do lápis, eu acho que ninguém planta. É a mesma coisa do leite, né? Quem tira leite, né? Se for botar na ponta da caneta, tudinho, desde do primeiro litro de leite até o 30 dias que você tirando o leite, se você botar na ponta da caneta, você não tira, sei lá. Desanima. Desanima, né? Porque hoje nós estamos trabalhando hoje, no momento, hoje, é que a lavoura é assim. Ela tem altos e baixos, né? Tem a época que a gente recupera tudo que às vezes deixou de ganhar aí 2, 3 anos e... Às vezes você passa 2, 3 anos só trabalhando para sobreviver. Para sobreviver, para pagar as contas. Às vezes nem paga as contas, às vezes fica a quantinha daqui, a quantinha dali, não é culpa de ninguém, é porque não dá mesmo, não tem como. Porque você tem que sobreviver, né? Às vezes você está com capital, o que você precisa pagar aquela quantia ali, se você pagar aquela quantia ali, não sobra aqui para você, entendeu? Para você investir aqui, então você tem que jogar nessa lavoura. É igual dar uma lavoura dessa aqui. Às vezes a gente deixa de pagar uns biquinhos que a gente está devendo aí, até para os vizinhos mesmo, para os amigos aí, para os colegas aí. Os que confiam no seu. Você tem que deixar de pagar aquele biquinho para poder plantar essa lavoura agora, para você colher, para ver se dá certo, para você poder pagar lá e para você sobreviver, entendeu? Então você não aconselha alguém que esteja começando a plantar batata? Não. Em outras palavras? A não ser que ele tenha já um capital por fora, outra renda por fora, né? Porque se, a lavoura é assim, a lavoura se você tiver só mesmo... A confiança nela, entendeu? Então é um a mais que você teria para arriscar, para ver se ganha. A lavoura é um jogo, né? É tipo bolsa de valores. Que nem o pai fala, é uma loteria, né? É uma loteria. Loteria, né? E é mesmo, então. Você pode ver que tem 10 produtores na região, 10 produtores aqui, por exemplo. Só um exemplo, tem muito mais, mas vamos pôr 10 produtores. Desses 10, um ou dois acertam. Mas aí, que nem eu te falei, acerta no preço. Entendi. Entendeu? Fazer a produção um pouco a mais e acerta no preço e consegue equilibrar. E o outro já fica... Já dá uma atrapalhada, entendeu? E muitos produtores grandes que teve aí, que já passou, todos eles já quebrou, né? Hoje os filhos nem mexem mais. Aprendeu, né? Na quebradeira também? É, porque às vezes teve época que ficou muita batata sem colher aqui. Não tinha onde colocar. Porque não tinha mercado. Não tinha mercado, né? Escuta, eu não quero atrapalhar você com o Binho aí. Depois nós continuamos as conversas lá embaixo daquela araucária lá. Certo. Tá bom? Vai lá. Eu acho que eu tô atrapalhando já, não, né? Não, vamos montar essa rede aqui. Vai lá montar, vai. O Binha tá fazendo uma linha ali, ó.
Bim trabalha descalço, né? Descalço, vai descalço. Ah, mas é gostoso, né, cara? Pisar nessa terrinha mole, né? É, mas assim, quando o sol tá bem quente, queima o pé da gente. Quando o sol tá quente, queima também, né? Queima. É que aqui é melhor, porque quando agora não, mas quando tá mexendo com a água aqui, aí você calça um sapatão, uma bota, você fica muito pesado pra você andar. Fica pesado, é verdade. É, vai juntando terra assim. O pé de baixo já tem uma sola de couro já, né? Ah, já tem. Já tá acostumado, né? Vai lá, vai montar que eu quero ver esse negócio funcionando. Deve ser bonito quando liga a água, né? É bonito pra caramba. Ele arrebentou? Arrebentou desde o povo. Aí, Bim, tá tudo conectado os canos, vocês estão só esperando chegar o diesel para ligar a bomba, é isso? Só esperando o diesel para ligar a bomba. Para ligar a bomba que tá lá no rio, lá embaixo. Então, enquanto a gente estava esperando, você me falou que aqui vocês araram no trator, sulcaram no cavalo. É, né? Aramos de boiada? Ah, não foi nem trator, foi de boiada mesmo. Aí aramos de boiada aqui, aí nas partes que tava mais fácil, eu passei a enxada atrás e... Aí ficou um meio aqui que tava muito bruto. Aí o rapaz passou uma rotativa pra nós. Passou uma rotativa. Uma rotativa, é. Quanto que tá valendo, assim, o dia de aração de boi aqui num lugar desse aqui? Aqui o vizinho nosso ali é 200, 250. E ara em quantos dias isso aqui? Faz que gastou quanto, meu? Foi uns 5 dias? 5 dias. 5 dias de arado. Então vocês gastaram mais de R$1.000. Só pra arar a terra. Só pra arar a terra. E depois com o cavalo também. Ou foi vocês que fizeram por conta suas? Aí, não, o cavalo é nosso. Aí o cavalo, no caso, pra sucar. É. Aí na medida que vai plantando, vai sucando e vai plantando. Ah, já vai sucando e vai plantando. Isso. Que, o seu irmão ajudou também, não? É, o cavalo é dele. Ah, é do seu irmão, é do Brian? É do Brian. Ah, o cavalo é dele, o cavalinho bom. Tá certo. E o cavalo, quantos dias que vocês gastaram aqui pra fazer isso aí? Aqui gastou 7 dias pra andar, foi 6. Ah, é, porque daí já tem que ir devagar, né? É, mais devagar. É. Aí vai plantando, gastou 6 dias pra plantar aqui. Então, e esse arado pra suco, é o mesmo arado que ara a terra também? Não, não. É ele, um menorzinho? Ele é menor. Ele é menor e tem o modelo, as lâminas. É, o modelo dele é um pouco diferente. O modelo é diferente. Tem uns que é igual o de arar mesmo, terra. De boiada, mas tem uns que nem a gente tem lá, ele é diferente um pouquinho. É seus? É nosso. Vocês não tem que ir alugar de ninguém, não? Não, isso foi um colega nosso que deixou ali, o Dinei, da ilha. Uhum. Ele tinha um lá, ele parou de tocar lavoura de batata. Ele deixou, deu pra vocês? É, deixou pra nós, cuidando dele e trabalhando. Uhum. É no caso até dele, mas ficou. Ficou, vocês estão usando, é, né? Eles estão usando, é do colega nosso. Ô Binho, eu tava conversando com seu pai, eu fiquei assustado com o valor, porque essa terra não é suas, né? De vocês, então não, vocês têm que arrendar. É arrendado. E o arrendo aqui é por ano. É por ano. E aí, como é que é? Quantos, que porcentagem mais ou menos que é o arrendo do que vocês têm que investir para plantar as batatas aqui? Aqui no caso foi, essa área aqui, tá arrendado por R$4.000 por ano, para duas por plantas. Por ano, e não dá um alqueire isso aqui? Não chega a dar um alqueire não, falta um pouco para um alqueire. Falta um pouco para um alqueire. É. Mas é em vista do... Assim, é a média que... É a média que tá cobrando. É a média. Até tem um preço que é bom aqui. É? É. Por ser uma terra boa, terra ajeitada, na beira da estrada. Ah, na beira da estrada, é, né? Mais fácil. Vamos supor, você pega um dia de chuva, você, às vezes, batata tá bom de preço. Você tá arrancando aí. Você não entra nele, né? Como é que você faz, se né? For um lugar desajeitado, você não tem como você tirar a mercadoria. Tá. Agora certo. Aqui, você até nas costas você carrega. É verdade, é. Pertinho da... Já estaciona o caminhão ali na beira da estrada, já né? Já estaciona e já joga em cima. E tem água também, tem bastante água aqui. Não tem o rio que passa, ele tem a mina d'água que desce. Então, mas vocês aguam com a água lá de baixo bombeada. Isso, porque a água lá é mais, né? Aqui tem água, mas é muito pouquinho. Aí não vem esse? Não dá pra... Da última vez que eu vim aqui no ano passado, eu não lembro de vocês falar que vocês estavam usando irrigação. Você já usava ou não? Já usava a vida inteira. A vida inteira? É que nós não falamos nesse assunto. É, que nem nessa essa batata aqui, já é uma batata própria para irrigação, né? Ela é plantada... Ela pede água. É, ela já é plantada, até nós atrasamos um pouco, plantamos no final de agosto, mas ela é
Normalmente o pessoal aqui planta em final de julho, uhum. É época que é seco, né? Então você tem que jogar uma água, né, para ela nascer. Uhum. Mas logo também já chega setembro, outubro. Já começa a chover. A hora que ela tá formada, já vem a chuva. Já vem a chuva. É, agua mais para ela formar mesmo. Então você já tinha todos esses canos, todos esses irrigadores, você já tinha isso ano passado? Já tinha um pouco. Ah. Já tinha um pouco. Aí o dinheiro que sobra, vocês vão comprando mais? É, vai sempre assim, eu uso comprar, assim, todo ano compro um pouquinho, um aspersor, um pouco de vara de cano, que é bom a gente ter pra... É a poupança de vocês, né? É, sempre vai investindo pra... Ô Binho, você mexe só com batata ou você mexe com outras coisas também? Planto couve-flor também. Couve-flor, junto com o pai? Junto com o pai. Mas você tem, parece que eu lembro da outra vez, você falou que você tinha coisas suas também, uma horta que era sua, é isso? É, não, é, sempre às vezes assim, o pai fala, pai, eu vou plantar um pedal, um capão aí de couve-flor pra mim. Às vezes eu planto lá, 3 mil pés, 5 mil pés. Uhum. Sempre às vezes eu planto assim, um pedaço separado, às vezes assim, quando o pai não tá... Não tá podendo. É. E escuta, o seu pai falou da couve-flor, estava comparando com o repolho, né, por exemplo. Vocês escolhem a couve-flor porque ela é mais rápida e dá preço. É, porque ela normalmente ela é melhor para você vender, depende da época, né, assim, para nós, assim, e nós estamos mais acostumados a mexer com... Você já tem as manhas, né? É. Mas o repolho também é uma lavoura boa também, assim. Você plantar agora, meio de outubro, aqui para nós, aqui, novembro... Também dá. Sempre usa, geralmente dá preço, sim. Então, vocês arrendam uma terra dessa por um ano. O que que vocês, quantas lavouras de batata e quantas lavouras de hortaliça vocês conseguem aqui? É duas lavouras. Uma de um e outra de outro? Ou duas de cada um? É, depende assim, vamos supor. Agora nem tira batata e planta verdura, né? É. Com flor. Mas é, se quiser plantar uma batata também, dá pra plantar. Pode plantar também duas de batata. Até essa daqui nem vão ver. Depende do jeito que a gente planta, tem... A batata da seca, às vezes dá pra tirar. Se não for essa doença, murchadeira. Na batata dá murchadeira. Pra... Murchadeira da folha? Não, na... Ela... Da batata mesmo. É na batata, ela apodrece a batata. Apodrece a batata. A murchadeira é uma doença que não tem, como é que fala, Não tem o que fazer. É, ela conta... E principalmente quando a gente agou do rio assim... Ah, e aí você não sabe o que que vem, já vem contaminado. Vem contaminado é desgamado pra... Às vezes passar doença assim. É. Porque aqui essa região praticamente... Aqui é tudo, assim, infelizmente a região nossa é afetada, né? É. Porque... Não, eu digo assim... Aqui, de murchadeira. De murchadeira, não, mas eu digo aqui a região de vocês tem muito plantador de batata. É muito plantador, né? Esses morros, tudo. Planta aí, às vezes, uma lavoura pega e dá murchadeira e vem enxurrado, dá chuva. Desce pro rio. Desce pro rio. Já passa para vocês. É. Tem outras hortaliças que plantam aqui ou é mais repolho e a... couve-flor. É mais repolho e a couve-flor mesmo. E brócolis também. Brócolis também. Onde você estava? Ontem foi de um colega meu que pediu para mim. Ele mora aqui na Paciência. Estava ajudando a carregar o caminhão, é isso? Aí ele ligou para mim e falou assim, não sabia quem que comprava aqui. Falei, não, eu tenho uns contatos. Aí eu ajeitei para o rapaz pregar para ele. Tá. Ô Binho, eu estava falando pro seu pai estava falando que se o agricultor for botar na ponta do lápis, é capaz dele não plantar. O que que ele, né? É, porque se for pôr na ponta da caneta mesmo, na ponta do lápis, você somar tudo, até no final da lavoura é... É capaz de se desanimar? É, fica bem, bem caro. E por que que você tá aqui ainda? Porque você podia, você tá jovem, né? Você podia partir para outra frente ali, trabalhar na cidade. Mas nunca pensei assim, tem muitos colegas meus que às vezes trabalham na cidade, mas... Eu gosto de estar mexendo assim na roda. É gostoso você, vamos supor, estar mexendo com encanamento aqui. É uma... E não tem patrão seu, né? É, a pessoa trabalha por conta meio que própria, assim, só ajuda o pai, assim. É. Às vezes quando sobra, assim, ajuda os colegas, assim. É gostoso na roça. O tempo passa, você fica... Às vezes, então, que nem o Digney estava plantando batata aqui mesmo. É o dia inteiro contando piada, dando risada. É gostoso. É. Às vezes na hora do café vai ali no barzinho e traz um refrigerante. É gostoso. Tá certo. Então você... Mas você já trabalhou na cidade? Eu não lembro. Nunca trabalhei. Nunca? Cidade. Não. Você nem quer saber, você já sabe que é ruim. É. Assim, a pessoa não pode falar que nunca vai, né? Que a pessoa não sabe o futuro, né? Sim, mas você nunca ficou tentado. Não, nunca pretendi, assim, ir pra cidade. Toda a vida, desde criança, ajudo o pai na roça, assim. Sempre gostei de estar mexendo.
escuta, você canta e toca com seu pai, né? É, nesse, fazemos um show por aí. Então, isso complementa a renda de vocês de alguma maneira ou não? Ah, dá muito pouco, é muito pouco, até no... Estoca mais porque a gente gosta, porque mesmo. Porque gostar, né? É. É, assim, mas é no, assim, que nem nós que não tem a fama, assim, no, como que eu vou falar? Ainda mais vocês que, né, que é, não tá lá, não são muito conhecidos. Top, né? É, a gente não é muito conhecido, então é, geralmente o cachê é pouco, assim, não, não dá, uhum. Ajuda, mas não... Acaba pagando combustível, alimentação. É, sai tudo por... Sai elas por elas também. Que aí você põe a gasolina no carro... Chega de hora, quase que não sobra. E aquela vez que a gente fez um vídeo com vocês, deu alguma visibilidade pra vocês, não? Ah, deu demais. Deu? Recebi bastante mensagem, até tem bastante colega. Não, mas eu falo assim, deu visibilidade pra chamarem você pra tocar. Não, deu. Já deu também? Deu, já chegar já. Mas às vezes é meio longe, assim, pra gente ir. Ah, é muito longe pra vocês irem, né? Aí acaba que às vezes não dá pra gente ir. Certo. Mas então vamos fazer, ou você com o pai de novo, a gente bota... Faz mais um vídeo pra mostrar. Não, sim, de novo, sim. Né? Porque os vídeos, na hora que eu coloco, ele dá bastante, mas depois vai... pouca gente vai assistindo, né? Sim, e chegou bastante mensagem pra mim, bastante gente, assim, uh-huh. Gostou da nossa história, assim. Certo. Até tem amigos, assim, que eu fiz através... Ah, mas eu também, tem gente que eu conheço que eu nunca vi e que é gostoso conversar, né? Às vezes até não dá pra a gente responder todos os comentários, assim, no Face, no... Não dá, é. É muita coisa, mas tem alguns que eu tenho até... Peguei bastante amizade. Tá certo. De todo lugar, até fora do país também. Chegou fora do país, brasileiro, né? É... Português. Português de Portugal? É, o Adelino, até ele vai assistir o vídeo. Ah, manda, pode falar, quer mandar uma mensagem pra ele? É, o Adelino, ele sempre converso com ele. Uhum. Ele mora lá na Inglaterra, ele é português, mora na Inglaterra. Trabalha na Inglaterra. Isso, então é... Eu converso com ele, tem no WhatsApp dele, sempre eles trocam as ideias. Ele tem o canal dele também. Ah, ele tem canal também? É. Quer depois ver se acha o canal, nós botamos na descrição pro povo assistir lá. O que ele faz no canal dele, esse Adelino? Ah, ele faz, o canal dele chama Adelino Gambiarra, ele faz um tanto de... Mas lá em Portugal, gambiarra é a mesma coisa aqui do Brasil também, será ou não? Ah, deve ser, faz... Não, porque às vezes a palavra aqui no Brasil tem um significado e lá tem outro. É, sim. Você sabe disso, né? Mas ele é sempre, tipo, a mesma coisa aqui do Brasil, sempre fazendo assim... Aqueles jeitinho que dá nas coisas, né? Isso. Mas e o que é o trabalho dele mesmo lá na Inglaterra, você sabe, não? O trabalho dele, ele mexe também com... Com lavoura? Com hortas, essas coisas também. Lá na Inglaterra? Isso. Ah, que interessante, já fiquei curioso. Ele é gente boa pra caramba, eu gostei de conversar com ele. Que bom, legal. Bom, nós estamos esperando então a pessoa trazer o combustível, primo seu? É meu tio. Seu tio trazer combustível. Irmão do pai. Pra ligar essa... Ainda bem que nós fizemos a entrevista logo, porque... Se ficasse esperando ele... É porque ele mora na cidade, né? Então ele... Às vezes a gente precisa de uma dúvida, alguma coisa, a gente ele liga... Ele que traz. Ele que traz. Aí sempre, às vezes, acontece algum imprevisto lá, uhum. No banco, as coisas assim. Aí ele... Mas ele ligou pra mim agora há pouco e já tá... Já tá vindo, né? Já comprou o óleo, né? Ô Binho, enquanto não chega aí, vocês cantam a capela também ou não é a praia de vocês? Não, nem faz a mesma. Eu acho bonito cantar a capela às vezes. Vocês nas rezas, vocês participam também, não? Eu faz tempo que eu não participo. Tinha o terço de São Gonçalo, eu cheguei a participar. Então hoje eu vou gravar com o Zé das Purgas, seu pai. O Zé das Purgas tem... Uma letra que foi composto não sei por quem aí, um senhor. É, meu bisavô, se eu não me engano. Seu bisavô, pode ser mesmo. Zé Luizinho. Da sua mãe, parte da sua mãe? Isso. Então, eles falaram que vão cantar uma Salve Rainha e vão cantar a parte que o seu avô compôs de São Gonçalo. O Zé, ele também... Ele gosta, parece. Ele gosta, ficou animado quando eu falei. Ele toca sanfona, viola, violão. Isso mesmo, é. Escuta, e você... nessas partes, você não gosta ou vai menos? O que, que é? Essas partes mais religiosas, de devoção. Eu frequentava a igreja, tocava na igreja ali. É. Mas faz tempo assim. Você não mudou de religião, não? Não, não, sou católico. Tem muitos que mudam, né? É. Ele perguntou que se não é isso. Canta a capela. Canta a capela? Quer cantar agora já? Aproveita aqui. Ou precisa de moer a garganta, não, né? Não, rapaz. que nós vamos? Deixa eu ver aqui. Vai. Tem muita música, né? Tem muita música, né?
Faz segundo no pedacinho. Te amo, mas viva fugir desse amor. Não dá pra ficar cara a cara. Eu quero esquecer, mas se vejo você, coração dispara. Por isso eu não quero te ouvir nem te olhar. Melhor continuar como estamos. Não posso voltar, Deus me livre de amar. Mas eu te amo. Tá interessante essa moda aí. Mas de conta que eu tô batendo palma aqui, que eu tô com as duas mãos ocupadas, não dá. Que legal, legal, cara. Eu acho muito bonito cantar sem instrumento, assim, que a voz é um instrumento, né, nosso, né? É. Muito joia. É que pega o tom e vai, né? Às vezes a capela, o problema é você pegar as aí fora do tom, né? Pegar um tom mais alto. É. É. Não, mas tava certinho. É. Acho que tava, né? Não tava. Eu não entendo muito de música, mas acho que tava lá. E o Brian não vem ajudar vocês de vez em quando? Vem, só que ele tá lá hoje, ele tá preocupado com... Ele tá aguando uma couve lá em cima na regação, na queda, né? Couve de vocês também. É, na queda d'água e tá ajeitando pra ferrar um cavalo dele. O cavalo tá desferrado. O cavalo que sucou aqui. É o cavalo que sucou. É. Ele que mexe com os cavalos? Ele que gosta? Ele gosta, é. Uhum. Nós nunca tivemos cavalo assim. Não, ele que inventou essa moda aí? Na verdade eu também gosto, mas só que eu sou assim, rapaz. Aí por causa de eu gostar muito de estar envolvido com a música. Ah, então. Então quando sobra um tempinho da lavoura assim que eu tenho. Você um vai pra música. E eu vou mais na música, então eu deixo desses. É, tem que escolher, assim, na entendeu? Vida tem que escolher, né? Agora o Bim também, o Bim gosta de mexer com um monte de coisa, com. Fazer de. Mexer com mecânico de vez em quando, fazer concerto, né? Futebol. Escuta, eu acho que agora nós vamos ver a irrigação aqui, depois nós vamos na couve-flor, é isso? Vamos na couve-flor. Ou tem alguma coisa que eu não perguntei, que vocês querem falar? O que se... Eu não sei, porque tem muita coisa da plantação que eu não... É muita coisa, né? É, não sei, talvez tenha alguma coisa que nós não falamos. É muita coisa. Mas e devido a lavoura que nós estávamos conversando, é assim que eu te falei, a gente, teve uma época que não plantou só com flor, né? Foi só com flor. Aí o Binho, depois o Binho já formou assim, praticamente, aí o Binho, vamos começar a plantar um pouco de batata, aí voltamos de novo na batata, eu voltei junto com ele. Mas isso aí é da cabeça dos seis, ou é vontade de fazer, só que nós estávamos mais na área da com flor, né? Eu junto com meu pai, meus irmãos, então não sobrava, às vezes, tempo de estar na batata de novo. A batata dá menos cuidado que a com flor. Muito menos serviço, né? A couve-flor não pode ficar sem rega muito tempo. A couve-flor já é que nem eu te falei pra você. Aí depois que a gente começou a mexer com a couve-flor, não sobra tempo de você, às vezes, fazer uma capinha no terreiro, não sobra tempo de você fazer uma cerca, entendeu? Uh-huh. Aí, às vezes, é bem mais. Aí, o serviço é mais, né? Então, aí vai desdeixando as coisas aí que precisa fazer pra gente estar dedicando a lavoura, né? Tá certo. Entendeu? Às vezes não é culpa da gente, é que o tempo não tem como, né? Tá. Porque bom. É todo dia, toda hora, todo dia. É uma coisa que eu te falei pra você, é uma coisa do leite. É todo dia, toda hora, né? É. Isso faz porque gosta mesmo, né? E aos pequenos produtores, falta um pouquinho a mais do incentivo do poder público. Do poder público, né? Pra apoiar mais os pequenos produtores, porque os pequenos produtores estão passando um período bem de sacrifício esse meio tempo agora. Mas vamos ver daqui pra frente, eu acho que tudo vai melhorar. Quando tá ruim, vai melhorar, né? E as coisas quando tá muito bom, você pode esperar que vai dar. Né? O pior é que é verdade aí, né? É isso mesmo, cara. O que que vocês contam aqui com a ajuda do poder público? Análise de solo? É, tem uma visita do agrônomo? Isso tem? Tem. Isso a prefeitura dá pra vocês? Não, já o agrônomo mais é para as lojas de agrotóxicos, né? Para as firmas, né? As firmas têm os agrônomos que saem. Ah, porque eles querem vender os produtos? É, vende. Então eles mandam de graça o agrônomo aqui, já entendi, tá? E tem os agrônomos que é amigo da gente e... Que vem também. É, vem assim, dá uma orientação, a gente acaba aprendendo com eles e eles aprendendo com a gente. Uhum. Porque às vezes tem produto que, às vezes, eles perguntam até a orientação da gente. O que. Porque vocês conhecem mais, né? Conhecem mais, né? Vocês têm experiência, mais, né? Conhecem mais, né? Ô Binho, ontem eu estava falando com a sua esposa, a Stephanie, negócio de orgânico, né? Eu perguntei se por acaso tinha alguma coisa de orgânico aqui na região, ela falou que ela não sabe, que ela acha que não. Orgânico aqui eu acho que quase não tem mesmo. Aqui nesse lado seus aqui. É. Maria da Fé, você sabe se tem, não? Maria da Fé tem?
Não, onde que tem, né? Tem, não, pro lado do Cricri lá. É, pro lado do Cricri lá, do Epamig, o pessoal do Epamig, o Cricri deve mexer. Escuta, e você que é mais jovem, né? Porque os mais velhos, né? É mais difícil de mudar, né? É. Já tá na... Pepino torto é mais difícil, de desentortar. Você que é mais jovem, Binho, você tá com quantos anos? 26. 26. Você nunca pensou? Porque você já deve ter visto o Globo Rural, as pessoas falando, né? Então, já passou pela sua cabeça mexer com orgânico, não? Não, já pensei, sim, mas é que nem no caso, assim, é um pouco mais complicado, né? Porque vai ter que aprender tudo de novo, né? Aí você não pode usar... Não é que você não pode usar o agrotóxico, você tem que usar com uma quantidade menor, às vezes, né? Então é mais complicado. E pra nós aqui, que nem já tem... É muita área, muito afetada, com bastante praga, então é mais complicado. Tá. Então você já tirou do seu... É, no momento a pessoa assim não pensa, né? Mas mais pro futuro, assim, a pessoa... É porque tá crescendo o mercado de orgânico, isso, né? Isso, é. E aí eu acho que a tecnologia disponível também tá ficando mais fácil você chegar, não, é né? Assim. Mas só que nem a gente produz, assim, a batata não, mas é... A couve-flor, às vezes, usa uma porcentagem muito, muito pouco de... É pouco, né? A batata é mais, né? A batata já usa mais no solo, né? É, desde sempre eu escuto que a batata é uma das que usa mais, né? É no solo, na rama, depois você... Na dessecação dela também, você tem que passar... Dessecação? O que é isso? É, vamos supor, ela... Você colheu, né? Não, vamos supor, ela tá formada, tá com 90 dias, depende da batata, 100 dias... Aí ela ainda tem a rama, né? Ah, entendi. Aí você tem que matar a rama, passar um produto pra matar a rama. Tá. Pra você colher mais logo. Entendi. Então você tá apressando um processo que seria natural. Isso. Né? Então é isso que você fala, dessecar. É, tem gente que às vezes assim, às vezes deixa ela morrer por si. Ela, tá. Até melhor que ela vai granar um pouquinho mais. Um pouquinho mais e você não vai ter o gasto nem o trabalho de passar o produto. Só né? Que é que nem no caso, às vezes você faz esse adiantamento para às vezes você pega um preço melhor. Ah, entendi. Tá. E também fica mais melhor para você arrancar, porque aí você mata a rama e mata o mato que tá também na lavoura. Ah, aí fica mais fácil passar a enxada. É, limpa tudo. Fica melhor porque limpinho. Eu acho que eu já perguntei da outra vez, né? Na hora que vocês estão passando a enxada para desenterrar as batatas, acaba acertando uma ou outra, não acaba? Ah, corta bastante. Corta bastantinho até. Depende do arrancador. Depende do arrancador. Quando a pessoa, às vezes, paga por saco, assim, não só nós, mas tudo aqui, quando paga por saco, assim, É que é rápido, né? Do jeito que tá com a enxada, puxa. Até numa enxada aqui, usam rodo, né, que chama. Ah, em vez... vocês falaram isso. É um rodo com os pauzinhos? Não, é de metal, Quatro hastes, quatro ferros. Aí é melhor, é mais leve. E machuca menos também. É melhor pra arrancar. E o que vocês fazem com a batata que machucou e cortou? Ela, aí no armazém lá, ela... E seleciona ela. Faz um preço mais barato. O preço é bem mais barato. Bem mais barato. É porque vocês não vão conseguir consumir tudo, né? Às vezes aí passa um caminhão lá, às vezes sai 8 sacos, 7. Uhum. Às vezes tem uma machucadinha assim, cortada. Às vezes é uma feridinha que tem nela. Aí ela seleciona tudo. Entendi. Escuta, lá na entrada ali, né, do asfalto pra cá, tem várias fábricas de processar batata. Isso seria outra coisa pra vocês fazerem também. Nunca... Ali já é batata frita, né? Então, palha, frita, isso. Todas aquelas coisas, né? Você nunca pensou de fazer isso? Da gente mesmo assim? É, vocês mesmo, porque imagina, vocês iam agregar um valor lascado, né? É, dá certo também, só que aqui, né, que nem já tem bastante concorrência. Você acha que vai ter muita concorrência? É, tem bastante, aqui na Morro da Fé tem bastante. Já tem muito fazendo tem. Isso. E até bom, porque às vezes é a batata diversa ali que sai, que é cortada. Eles aceitam. Às vezes, alguns tipos de mercado não aceitam, e ali... Ali eles pegam. Pra fritar, assim, não tem problema, porque... Ah, então aí vocês vendem pra eles. É, aí passa no armazém e do armazém já... Já vai pra lá. Distribui. Como é que é a venda que vocês fazem do produto de vocês? Vamos dizer, aqui vocês contratam um caminhão pra levar pro comprador, é isso? É, aqui... Tô colhendo aqui, vamos supor... Aí já tem um comprador fixo nosso aqui, de Morro da Fé. Ah, vocês têm um que já é o... É, ali de Morro da Fé. Às vezes a gente vende pra turminha daqui também.
Mas aí liga pra ele lá, fala, estão colhendo hoje e tal. Aí já manda o caminhão, às vezes ele mesmo já manda, por conta deles. Né? Mas ele vira intermediário seus, não? Ou vocês que conversam com o comprador e ele só leva? Não, a gente vende pra ele. Ah, você vende pra ele. É, e lá ele distribui pra turma aqui, pulso. Ah, então é mais um intermediário. Isso, aí ele entrega pra turma de Itajubá, tá. Às vezes vai pro Rio, vai pra... Depende da batata lavada, vai pro norte, né? Pro norte também? Ué, caramba. Da festa chega a mandar bastante batata pro norte. Lá não tem produção de batata, precisa do frio, né? É, lá é lá pro Manaus, Pará, ali é... Lá não, eu acho que não produz. Não, né? Não dá, né? Não. Ali na Bahia já produz, no sul da Bahia. No sul da Bahia já dá, porque pega um friozinho. É, ali produz, tem região lá que produz bem, bastante batata. O norte e nordeste acho que é batata doce que dá bem, né? Batata doce, mandioca. É, e aqui, vocês nunca plantaram batata doce? Aqui produz também. Mas vocês não mexeram com isso? Não, a gente planta na horta. Ah, pro gasto seus. É, pro consumo, sim. Mandioca também. Mandioca, aqui pra nós já é mais frio, mas... Mesmo, aqui é frio, 1.500 metros, né? Depende da... Assim, as beiras mais secas produz. Beira mais seca. É, tá. Se plantar na terra mais seca, assim, nem uma cabeceira, assim, de terra, assim, ela... Só que demora muito aqui, né? Um ano quase. Demora um ano. É pro meu lado também, demora um ano. É um ano de... Tem lugar que só, não, 6, 7 meses já tá tirando. Eu falei, o quê? Lugar frio não é assim, não. É, mas é mais demorado. Legal. É. Então é isso aí, moçado. Vamos esperar o... E já chegou lá. Ah, já chegou lá? Já. E você vai lá levar a chave pra ele... Eu vou lá levar uma chave pra ele... Pra ele ligar. Pra ele tirar o ar. Tirar o ar. Tirar o ar da... Tá bom. É. Beleza. E aí a gente vai ter que escolher uma posição pra não molhar, né? Não se molhar, né? É, né? Fica debaixo lá, né? Lá embaixo? É. Então tá bom. Você vai pegar na... Vou daqui. Daqui pega, fica mais bonito. É, o Bim sabe o lugar que é mais bonito. É aqui? Só que depois pra vocês passarem, vocês vão ter que passar. Ah, passa correndo, né? Não, depois dá, é só parar. Se mói um pouco, imagina, não tem problema. Eu vou descer lá. Vai lá, Bim, obrigado. Ah, desce lá e você fala pra ele, já pode ligar e mandar água. Tá pronto. Essa aí é a hora boa. É a hora boa, né, Chico? É. Hora da boia. Quem que faz a boia pra vocês? Ah, é a Ruth que faz, né? É a Ruth, a mãe que faz. Isso. Que tem? Vai. Linguiça, arroz, feijão. Arroz e feijão. É, o Bim não gosta de salada, né? Como é que é? Não come salada. Você não come salada? Nem couve-flor? Como nada. Nem repolho? Não, só batata. Só batata? Batata, Mas por que você não come? Foi desde pequeno, é assim, não? Ah, não gostei, sim. Vai mesmo, não. Tomate também não. Tomate também não? Não. Você não quer nada vivo. Você quer tudo cozinhado. É. Salada pra você é pra vaca, cabrito. É, eu não acostumei desde... É. O Bim não come muita salada, não. Agora a Ruth já come bastante, né? A Ruth, a mãe come, né? É. Na somentar. Você vai almoçar também? Vou almoçar um pouco, para não é só mesmo, vou almoçar de novo lá em cima. Você vai almoçar de novo, né? É. Os boia fria. É. É assim, é. Mas é gostoso, né? Opa. Eu prefiro comer aqui. Vamos almoçar. Ah, não, o meu tá fazendo lá. Ah, é. O meu tem verde lá que a Ruth tá preparando. Esse aí é muito fraquinho pra mim. Nem ovo, Bim, não come? Nem ovo? Nem ovo. Mas quando você vai fazer o show, e daí só tem salada, maionese, com ovo, aí o que você faz? Eu nem não como. Aí você não come? Não. Você não vai comprar sanduíche lá pra você? Não, sanduíche. Sanduíche você come, né? É. Nem foi... Fiquei digno em fundo lá em Virgínia, na exposição agropecuária. Aí vamos ver um sanduíche lá, pra nós. Por quê? Não tinha o que você queria? Ah, tinha uns cachorro quente lá, mas... Como é que fala? Tinha milho verde, essas coisas eu não...
O milho verde também não desce, cara. Que doido. É. Nem parece filho da Ruth, né? É, ela gosta tudo dessas coisinhas. Tá molhado. Tem que ficar. Olha o pessoal ali que fica por lá. Ah, essa aqui já é, né? Deixa eu ver. Ah, essa aqui só tá manchada, né? É, ela ficou de rosa, tá vendo? Aqui já tem outra. Nossa, fica uma cor meio... É. Tem umas que fica mais? É, pra você ver. Ah, mas pegando vento vai ficando, né? Tá vendo? Nossa, mas ela fica até bonita, cara. Não sei como que as pessoas não gostam disso. Olha só, é linda ela. Tem mais roxa ainda que essa? Tem bastante pra ficar aqui. Não, mas assim, mais colorida ainda? Isso, ali tem. Então, Clevan, você estava falando que para proteger da couve-flor de ficar roxa, que é o vento que causa isso, né? O vento forte. É a alteração de clima, né? Do vento, né? Vocês fecham ela. É. Quando é pequeno, mas aqui, ó. Aqui é um mar de couve-flor, gente. É. Não dá para fazer tudo, né? É, mas a gente consegue. É. Tem o tempo. Você faz isso aqui, ó. Você pega essa folha. Ah, você quebra a folha. Você quebra a folha em cima aqui, aí. Ah, você aí passa, quebra, é uma cabeça de couve-flor dessa aqui, passando uns, eu creio que uns 3, 4 ou 5 dias já tá no ponto de comércio, né? Só aí, isso? É, aí você cobrindo ela aqui, daí você vai cortar com qualidade aqui. É, entendeu? Não vai pegar aquela cor roxa. Não vai pegar aquela cor roxa, né? Ficou legal. Um pouquinho cor de rosa, o mercado já não aceita. Que pena, aí, né? É, perde muito, entendeu? Dessa, e essa vez vocês perderam bastante, né? Perdeu bastante, não só aqui, conforme os vizinhos também aí. Todo mundo perdeu. Região perdeu. Devido ao vento que deu agora no começo, no meio de agosto, né? Mas, e, na verdade, é uma época que dá mesmo vento. É uma época, então, só que, por exemplo... Deu mais. Deu mais e a gente, dessa vez, acabamos bobeando e não cobrindo ela. Né? Ter co... Ah, é. Porque vocês estavam fazendo outro serviço. Outro serviço, né? E vi ter cobrido, por exemplo, mas ela roxou de um dia para o outro. Né? Ah, porque é? Do foi... dia para o outro? De um dia para o outro já roxei. Porque nós cortamos ela no sábado, estava bonita, quando foi na segunda-feira já estava tudo roxo. Escuta, será que tem a ver com aquele negócio? Porque quando a gente fica com frio, não fala roxo de frio? Roxo de frio, é. A couve-flor vai ver que padece. Mesma isso aí coisa, também, né? É. É a mesma coisa. E ali o vizinho tá ensacando milho. É o irmão meu lá, o Michel. Ah, é o Michel que tá lá? Ele tá juntando milho.